Demival Godoy, corretor classe A, tem o patrocínio de Alumix, Esquadrias Especiais. Olá pessoal, Demival Godoy, corretor classe A, com mais um espetáculo de bem moral para os senhores aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Nós estamos falando aqui do Acácia, do Jardim Acácia. Localização excelente, privilegiada, sobrado espetacular. Olha só, dois espaços de garagem, tá? E vocês vão entender o que eu estou falando pela configuração, que ficou muito bacana. Eu vou abrir aqui o portão, só para vocês terem uma ideia. Olha só que show de bola, aplicação aí no plano superior do ripado. Olha só que lindo. Aqui você consegue colocar dois carros com bastante folga, tá? Muita tranquilidade. E aqui também você consegue colocar mais dois carros aí. Eu vou fechar aqui para poder mostrar para vocês todos os detalhes desta ótima oportunidade de bem morar para os senhores aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Forro à vista no cedrinho, no plano superior. Olha só que lindo. Sacada aqui no quarto. Eu vou mostrar para vocês o quarto lá em cima. Sobrado lindíssimo. Mais bacana ainda que você vai comprar esta oportunidade de porteira fechada, tá? Montado e mobiliado. Olha só esse espaço. Esse espaço que eu vou mostrar para vocês é só o ambiente de cozinha, tá? Vou pegar o pé direito aqui, ó. Deixa eu encostar a porta aqui para não ficar batendo, né? Olha o pé direito com o forro à vista, com o cedrinho. Olha só que lindo. Imóvel riquíssimo em esquadrias especiais em alumínio. Trabalha aqui de jardinagem. Aqui a porta no tom fumê, ela corre para ambos os lados, tá? Então privando totalmente aqui o ambiente de cozinha. Olha que espetáculo. Olha só que show de bola. Imóvel rico, imóveis planejados. Trabalho aqui do ripado no plano inferior. Falei para o cliente do revestimento que ele usou aqui na bancada, ficou muito bonito. Olha só o trabalho do ripado aqui também, que lindo. Lembrando que o valor de venda é de porteira fechada, tá? Eu vou fechar a porta aqui para vocês perceberem. Fica totalmente camuflado, né? Olha só. Show de bola, né? Cristaleira. Reflecta champanhe. O reflecta champanhe, ele dá uma transparência maior, né? Reflecta bronze no plano superior. Adega, torre quente. Olha o acabamento. Que lindo. Olha esse revestimento, como ficou top. Aqui nós temos uma cozinha gourmet, tá? Ou melhor, nós temos uma cozinha individualizada, mais a cozinha gourmet que eu vou mostrar lá. Aqui no primeiro piso, olha só que tacada que foi essa ideia. Aqui ele fez aqui uma sala de TV, aplicação aqui de papel de parede. Você pode transformar em um quarto, tá? Caso seja a sua necessidade. Ambiente climatizado aqui com ar-condicionado, sistema de energia fotovoltaico já instalado no imóvel, tá? Aqui é o banho, que atende aqui o espaço de cozinha. Olha só que lindo esse acabamento. A sanca com iluminação direta e indireta, o revestimento aqui que imita madeira, né? Nicho aqui do banho trabalhado em nanoglass. Olha só essa cuba trabalhada em porcelanato, que lindo. Olha os metais no red gold, olha só que top. No rosé, né? No ouro rosé. Lindo, né? Olha o destaque dos metais aqui na porta. Como que é lindo esse acabamento do ouro rosé, né? Aqui nós temos uma suíte. Acabamento aqui todo aqui no painel.
Atrás aqui do painel, vocês vão ver que tem um closet. Olha só que bacana. Porta de correr, privando aqui o ambiente de closet. Olha só que legal. Closet no conceito aberto. Imóvel excelente, mais excelente é o valor de venda deste imóvel. Vai correndo lá na descrição do vídeo, que os senhores vão entender que eu estou falando quando eu falo de valor, porque o valor é muito, muito bom. E agora eu vou mostrar para vocês o espaço de cozinha gourmet, piscina, e logo em seguida nós vamos lá para o segundo piso. Mais um pouco aqui dessa cristaleira, que eu achei muito bonito, esse trabalho do Reflecta Champagne, ficou lindo, né? E aqui nós temos área de serviço, sistema de energia fotovoltaico já instalado aqui no imóvel, tá? Aqui é o espaço de varal. Vamos lá pro segundo piso? Depois eu mostro esse espaço de cozinha gourmet aqui. Olha esse revestimento, como que ficou espetacular. Até a altura lá do pé direito. Lindo, né? Escada trabalhada aqui em madeira. Olha só que top. Aqui em cima são dois quartos, mais esse espaço aqui de estúdio, tá? Olha só que espetáculo. Você pode dimensionar aqui espaço de TV, escritório, tudo aqui dentro desse espaço. Se quiser fazer um acabamento, um fechamento com drywall, você consegue também dimensionar mais um quarto aqui, tá? Pelo tamanho. Aqui é o segundo quarto. Olha só que bacana. O imóvel riquíssimo em esquadrias especiais em alumínio, tá? Aqui é um ambiente de closet. Olha só que legal. Olha esse acabamento, que lindo. O ouro rosé é lindo, né? Um espetáculo, né? Só neste espaço aqui, tá, pessoal? É só para implantação do closet, tá? Olha só aqui, show de bola. Aqui é o banho da suíte. Detalhe aqui do acabamento também, no revestimento que imita madeira. Ó. O acabamento do ouro rosé nos metais ficou espetacular. A cuba esculpida. Olha só que lindo. Espelho bisotado. Acabamento lindíssimo. Na compra comigo, Demival Godoy, corretora classe A, você escolhe o seu presente. Uma TV Smart de 50 polegadas, beleza? Aqui é só o quarto, tá? Aqui é só o ambiente do quarto. Imóvel, como eu disse, é rico em esquadrias especiais de alumínio. Aqui nós temos uma sacada. Nós estamos aqui no Acácia, que faz parte aqui do grande Monte Castelo, né? Então, assim, é uma localização excelente. Tudo com acesso em via rápida, tá? Então você tem à sua disposição um imóvel espetacular, com acabamento lindíssimo, como vocês estão vendo aqui na apresentação do vídeo. E lembrando que no valor de negociação, o imóvel vai ficar montado e mobiliado, tá? Ah, eu não quero comprar montado e mobiliado. O cliente pode negociar a possibilidade aí, beleza? Olha só que show de bola. Aqui nós temos uma cozinha gourmet. Barulho ali da piscina, a piscina tá acionada, tá? Por isso vocês estão ouvindo aqui esse barulho. Olha só que espetáculo. Olha esse ambiente de cozinha gourmet. O espaço que eu abri lá, o portão, para mostrar para vocês aqui o acesso. Vou pegar aqui o pé direito. Olha só que lindo. Que show de bola, né? Casa com extremo conforto, espetacular, com acabamento finíssimo de alto padrão, lindíssima, sendo vendida de porteira fechada, exatamente como os senhores estão vendo.
cozinha gourmet. Olha só o espaço de cozinha gourmet. Rico em armários, tá? Olha só que top. Valor espetacular. Vai lá na descrição que os senhores vão entender quando eu falo de valor espetacular. O valor de venda desta casa é muito, muito bom. Olha esse acabamento. Que espetáculo. Lindo, né? Maravilhoso. Cooktop no aço escovado. Olha só que lindo. Show de bola, né? Sobrado maravilhoso, lindíssimo, sendo vendido de porteira fechada para os senhores aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, no Jardim Acácia. Tô dando um giro aqui dentro do ambiente gourmet, dentro da cozinha gourmet, trazendo para vocês todas as informações. Olha o espaço de churrasqueira. Bancada trabalhada no granito, a borda da churrasqueira também trabalhada no granito. Olha que top. Piscina retroiluminada com a sua cascata acionada. Trabalho da retroiluminação também no espaço de jardinagem. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, de deixarem aí o seu joinha e de acionarem o sininho para receber as nossas notificações, além de seguir a gente lá no Instagram, Demival Godoy. Beleza, pessoal? Vou mostrar para vocês aqui um espaço de dispensa com um armário. Aqui nós temos um banho, o banho que serve aqui ao espaço gourmet, o lavatório externo, com a bancada esculpida, olha só que top. Sobrado espetacular, mais espetacular ainda é o valor de venda deste sobrado. Ligue aí, agende sua visita, que nós estaremos à sua disposição, porque é uma ótima oportunidade de negócio, ainda mais sendo vendido da maneira como os senhores estão vendo aqui, tá? Deixa eu mostrar um detalhe para vocês. Ó, vocês estão vendo esse acabamento aqui? Vou mostrar aqui em cima. Está preparado para a instalação das esquadrias especiais em alumínio, do sistema roll door. Aí você vai escolher, tá? Então você vai escolher aí o que você vai querer implantar. Deixa eu mostrar desse outro ângulo para vocês, só para vocês terem uma ideia. Olha só que legal. E aqui também está preparado para você fazer a mesma instalação aí da esquadria, beleza? Onde vocês estão vendo aqui esse acabamento com a pedra, para você ter aqui um ambiente gourmet totalmente climatizado, caso seja o seu interesse. Tá bom? Eu particularmente gosto muito desse ambiente aberto, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui de uma outra visão. A piscina aqui acionada, né? Com a sua cascata, retroiluminação. Aqui o motor está aqui embaixo desse deck. Olha que espetáculo. É isso aí, pessoal. Demival Godoy, corretor classe A, com mais essa espetacular oportunidade de bem morar para os senhores aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Mais espetacular ainda é o valor de venda deste sobrado. Ligue, agende sua visita, vai direto lá no link e acessar as informações de compra, que eu tenho certeza que você vai se apaixonar e vai ser uma ótima aquisição. Região aqui do Acácia, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Ligue a gente, sua visita, que nós estaremos à sua disposição. Demival Godoy, corretor classe A. Demival Godoy, corretor classe A, tem o patrocínio de Alumix Esquadrias Especiais.